Meu nome é Williams Mar da Silva, mais conhecido por Peruca. Eu entrei aqui em 1968, quando era Rádio e TV Nacional. Isso é na época, entre muitos anos atrás, tem 50 anos, até 40 anos. Houve vários programas, houve várias mudanças, para o melhor. Não veio mudança para atrapalhar a vida do pessoal. Sim, veio uma mudança para melhor. Sempre melhor, sempre melhorando os programas, melhorando a programação, melhorando o estilo de música, ou entrevista. Tinha um programa chamado Pergunte o que quiser, que era com Edelson Moura, Márcia Ferreira, que sempre apresentava o Cleito Aguiar. E eles sempre apresentavam os programas, teve mudança. Tinha o Ayrton Medeiros, entende? Trabalhamos com, trabalhou com a gente aqui, que na época nós éramos operadores bem versáteis. Era operador versátil, a gente fazia de tudo, entende? Cada um fazia o programa, cada um tinha o programa, não era programa estipulado para fulano fazer, não. Todos os operadores faziam toda a programação da empresa. A mudança sempre foi melhorando as coisas. A tecnologia mudou muito. Para mim, se tornou um pouco mais difícil, que a tecnologia, que antigamente era tudo analógico, entende? Era mais fácil, eu achava mais fácil, que era gravador de rolo, gravador de cassete, não era, era cartucheira, era uma série de coisas que hoje foi extinto do rádio, entende? Era disco, vinil, o disco, que eu falo é o LP, entende? Bolachão, né? Bolachão, que a gente fala, é bolachão, LP, disco, vinil. Então é o seguinte, e era em 33 RPM, entende? 33 rotação por minuto. Então tinha as cartucheiras também, as cartucheiras que eram feitas, os cartucheiros para rodar os comerciais. Hoje é bem mais fácil, hoje é na base tudo computação, tudo na base tecnologia, muito avançado. E nós, graças a Deus, temos isso aqui na empresa.